planta é essa? Cocó, taioba, inhame. Não tô reconhecendo essas folhas, ó. Arredondada. Olha que bichão gostoso, enorme. Ai, que gostoso, meu Deus. Que gostoso. Fundo musical do Thales, versão Mike e Liam, Deus e Eu. Chão forte. Ai, que gostoso, mamãe. Azul, chifre cheio de terra. Que mata linda. Que é a fazenda. Olha os trovões. Tá com sol, mas tá trovejando muito. Olha lá o tempo formado lá fora, ó. Aqui as matas que o tio Luiz já gosta, né? Olha como tá. Bem nublado, ó. Ó. Tá chovendo e parando, chovendo e parando. Porquinho que gosta aqui, ó. Né, porquinho, seu vagabundo. Olha aí a mata. Como tá bem verde. Tudo bem úmido. Olha aí o porquinho como é bem amigo. Bem amigo, gostoso. Como tá gordo, gordo, como tá gordo. Valeu. Fome, seu vagabundo. Tá gordo assim. Como tá gordo. Como tá gordo. Como tá gordo. Depois de tudo, o tempo nublou. Chuva! Chuva!